Agora vamos falar de gastronomia. Afinal, estão abertas as inscrições para o novo reality show da Record TV, o Top Chef Brasil. E já tem alguns cozinheiros sergipanos se preparando. Acompanhe. O Top Chef Brasil é um sucesso internacional e vai deixar o público brasileiro mais uma vez com água na boca. Além de colocar 16 chefes de cozinha frente a frente para disputarem um grande prêmio final, o jogo ainda os obriga a conviverem juntos em uma mesma casa. A novidade vai fazer parte da programação da Record agora em 2019. E é por isso que eu estou na cozinha de um hotel na Orla da Atalaia, zona sul de Aracaju. Eu vim até aqui para conversar com o chefe Thiago Oliveira, ele que vai ser um dos chefes aí inscritos no concurso Top Chef Brasil, reality show aí da Record. Thiago, já imaginou participar de uma competição desse nível? Nunca tinha imaginado, mas me animei para participar. Foi tanto que nós estamos, próximo mês nós estamos lançando o cardápio daqui, está inovando o cardápio do hotel. E a gente está com ousadia de lançar um prato, aproveitar a oportunidade para fazer esse lançamento. Isso, o risoto sergipano. O que é que leva o risoto sergipano? Ele leva carne seca, que é muito procurado pelos turistas, né, quando vem aqui para o nosso hotel, juntamente com camarão. Aí tinha um prato, camarão, tinha outro com carne seca. Aí resolvi fazer a junção, fazer um risoto que une os dois sabores. Então agora você está refogando aí a cebola, né? Vai botar a charque, a carne seca agora. Isso. Soa a cebola, coloca a carne seca, dá aquela refogadazinha. Agora a gente vai entrar com a parte do camarão e vai entrar já com o processo do risoto. Agora vem com a parte do arroz, onde eu vou entrar com o risoto. Média 130 gramas de arroz arbóreo. Ele já foi cozido? Já foi pré-cozido. Aqui é um fundo de caldo de legumes, que serve como base para fazer diversos pratos, inclusive o risoto. Aqui já está chegando então para a parte final, né? Muito simples o prato. É, simples e rápido. Vamos lá na montagem do prato? Bora lá. Vamos lá com a parte do... A carne seca para... Agora é a parte estética, né? Isso. E a gente come primeiro com os olhos, né? Parabéns, viu? Obrigado. E agora só... Se deliciar. É, só se deliciar. Agora nós vamos conhecer a história de um outro chefe que também vai se inscrever aí no Top Chef Brasil. Vamos lá? Por aqui quem comanda a cozinha é a chefe Priscila Costa. E ela vai falar um pouquinho pra gente hoje do seu amor pela profissão e da expectativa para participar do Top Chef Brasil. Priscila, já participou de alguma competição nesse nível? Ainda não, né? Quem sabe o primeiro e creio que vai bombar. Liga aí. Tá animado? Muito. O que é que você preparou aqui para mostrar para a gente, né, uma de suas receitas? Então, vou fazer aqui um bolo cremoso de chocolate com morango. Mas olha só, não será essa receita que irá para a competição, tá bom? Tem mistério aí? É? Com certeza. Você acha que eu ia dar assim de mão beijada? Jamais. Então, vamos lá. O que é que você vai usar para esse bolo cremoso? Pronto. Aqui eu vou adicionar os ovos. Coloca aqui o chocolate. Aqui eu vou colocar o chocolate derretido, que eu adicionei creme de leite. Aí você usou barra de chocolate e derreteu. Isso, derreti 200 gramas de... Amargo. Aqui tá o meio amargo. Quebrar um pouco doce e adicionei o creme de leite. Virou um ganache, que a gente vai usar na finalização dessa receita, tá? Aqui tá 100 gramas de manteiga derretida. Aqui eu tenho 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento, tá, gente? Parece ser bem simples, né, Priscila? Uma receita simples, fácil e saborosa. Agora eu vou adicionar aqui os morangos, que eu tenho em média 6 morangos. Vão dentro da massa? Isso, dentro da massa, em cubinhos. Você adiciona o fermento e mexe com muita delicadeza. Fermento você não pode. Isso vai influenciar? Muito. Você não pode mexer muito porque o bolo fica pesado. Ele perde a força, o fermento. Terminamos, vamos colocar para assar? Bora lá. Agora chegou o melhor momento. Priscila, depois de quanto tempo o bolo está pronto? Então, ficou no forno 30 minutos, 180 graus. Rapidinho. Mas como eu sempre falo, Léo, forno é como um filho. Cada mãe conhece o seu. Então, você possa ser que o seu seja bem potente. Então, você tira um pouquinho antes. Só colocar um palitinho e pronto. Priscila, o bolo ficou lindo. Ai, que bom. Obrigada.
que bom que gostou, mas aguardo o prato principal, que não será esse, gente. Vamos torcer agora pela Priscila e pelo chefe Thiago e tantos outros sergipanos que poderão concorrer aí a uma vaga no Top Chef Brasil. Você já fez a sua inscrição? Que delícia, hein? Uma hora dessa da manhã. Olha, para se inscrever no novo reality show da Record TV, o Top Chef Brasil, acesse o portal a8se.com.